sintam-se cumprimentados, estimados telespectadores da ZTV, Zambeze Televisão. Estamos de volta para a segunda edição do programa O Mundo Cristão. E para hoje, antes de entrarmos naquilo que é o nosso conteúdo, vamos proceder uma oração. Obrigado, Senhor, obrigado, Pai, por este tempo magnífico que o Senhor nos concede de podermos estar aqui aprendendo, estudando a Tua Palavra, Senhor. Nos ajude, nos abençoe, abra o nosso coração, abra as nossas mentes para podermos compreender aquilo que o Senhor tem preparado para a Sua Igreja. Em nome de Jesus, nós oramos. Amém. Na semana passada, nós falamos sobre a humildade e hoje achamos importante conversarmos um pouco sobre a oração do Pai Nosso, a oração que está registrada na Bíblia, no livro de Mateus, capítulo 6, os versículos 9 a 14. E passo a ler. Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como temos perdoado aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também o vosso Pai Celeste vos perdoará. Se, porém, não perdoardes aos homens as suas ofensas, tampouco o vosso Pai vos perdoará as vossas ofensas. Então, como ouvimos aqui na leitura, vamos tentar trazer hoje aquilo que é a oração que Jesus nos ensinou a fazer. É uma oração que é muito conhecida e, se calhar, memorizada por muitos cristãos e muitos seguidores de Jesus. Mas, muitas vezes, acreditamos que as pessoas não compreendem aquilo que é a dimensão desta oração, aquilo que é o significado desta oração que o Senhor Jesus nos ensina. Então, para começar, Ele nos ensina a orar. Se Jesus é o dono da igreja, Ele é a pessoa indicada para nos ensinar a orar, para nos ensinar a viver de acordo com a Sua Palavra. E aqui no versículo 9, Ele deixou claro que a nossa oração deve ser Pai Nosso. Quando Ele diz Pai Nosso, significa que nós somos filhos dEle. E como filhos dEle, precisamos viver unidos, tendo em conta aquilo que é a Sua recomendação. Não uma vida de orgulho, não uma vida de competição, porque estamos cientes que o Pai é nosso. Então, sendo nosso Pai, Ele é que deve determinar como é que devemos viver. E a outra questão que aqui se levanta é: santificado seja o seu nome. A palavra santificação provém da palavra santo. Santo, que do original vem de Kadosh. Kadosh significa separado. Significa que o povo de Deus é um povo separado. É um povo que está distante da condição mundana. É um povo que não pode viver segundo as maldades desse mundo. Então, como povo de Deus, como cristãos, como seguidores de Jesus, como discípulos de Jesus Cristo, precisamos viver uma vida santa.
tal como Deus é santo, Ele convoca os seus filhos à santidade. Quem santifica o nome do Senhor somos nós. Nós, como filhos de Deus, é que devemos contribuir para a santificação do nome do Senhor. Muitas vezes o nome de Deus é blasfemado entre os gentios, entre os mundanos, porque a maior parte das vezes o comportamento daqueles que se dizem filhos de Deus não é compatível com as realidades que a Bíblia traz. Então, nós estamos a ser chamados para uma vida de santidade, independentemente daquilo que são as circunstâncias. Muitas vezes, as circunstâncias tendem a nos levar para uma vida devassa, para uma vida de pressão. Independentemente do que estiver a acontecer ao nosso redor, nós temos que viver uma vida de santidade, uma vida voltada para a obediência a Deus. E aqui no versículo 10 de Mateus 6, está claro: venha o teu reino, faça-se a tua vontade. Quando nós falamos do reino de Deus, estamos a falar do governo de Deus sobre as nossas vidas. Então, a grande preocupação nossa como discípulos de Jesus é que o reino de Deus venha, é que o reino de Deus se manifeste. Venha o reino de Deus, que a vontade de Deus seja feita. Se nós estamos aqui na terra, é para cumprirmos aquilo que é a vontade de Deus. Deus tem uma vontade para que nós vivamos vidas santas. E esta é a nossa obrigação, é um mandamento que nós temos, viver uma vida que possa glorificar unicamente a Ele. Então aqui está claro: venha o teu reino, que cada um precisa entregar a sua vida a Jesus, para que Jesus venha governar na sua vida. Então, o reino de Deus consiste nesta vida dominada por Deus. Porque as pessoas dividem-se em dois grandes grupos. Existem aquelas que pertencem ao império das trevas e existem outras que pertencem ao reino de Deus. No império das trevas, quem manda é Satanás, e no reino de Deus, quem governa é Jesus Cristo. Então, quando a Bíblia diz venha o seu reino na nossa oração, significa que a nossa preocupação, a nossa prioridade como filhos de Deus aqui na terra é que o reino de Deus venha, que o governo de Deus seja uma realidade na minha vida e na tua vida. É para isso que Jesus veio, trazer o seu reino, trazer o seu governo, para que todas as almas que estão aqui no mundo possam adorar a Ele através da prática da sua palavra. Porque a Bíblia está clara: tornai-vos pois praticantes da palavra e não somente ouvintes, enganando-vos a vós mesmos. Então, se Jesus nos deixou esta oração, para além de nós orarmos, para além de nós falarmos, nós temos a obrigação de viver de acordo com as Sagradas Escrituras. Quando a Bíblia diz venha o reino, é porque realmente há uma necessidade do reino de Deus poder dominar as nossas vidas. Então, permita, abra o seu coração, permita que Jesus venha reinar na tua vida, permita que Jesus governe na tua vida, porque é assim que nós conseguiremos cumprir aquilo que é o chamado. Que a vontade de Deus seja feita aqui na terra da mesma forma que é feita no céu. Está claro que no céu não existe nenhum ser que vive distante da vontade de Deus. Então, nós, como pessoas que receberam a Jesus, nós, como discípulos de Jesus, precisamos ter em mente que a nossa estadia aqui na terra é para fazer a vontade de Deus. Porque se a nossa vida não ser para fazer a vontade de Deus, a nossa vida será um desastre, será uma vida perdida. Se nós estamos aqui, se nós vivemos,
a cada dia o Senhor nos tem dado uma oportunidade para viver de acordo com a sua vontade. E este é o desafio que eu deixo para o irmão, é o desafio que eu deixo para o estimado telespectador, que o reino de Deus venha e possa estar na sua vida. Fique na nossa companhia. Saímos para um breve intervalo e regressamos. Até já. Olá, família. Vem aí o programa Estrelas da Nossa Terra. Um programa repleto de bate-papo, grandes revelações bombásticas do seu artista favorito, muita música, muito entretenimento, muita palavra amiga. Tudo isso e muito mais aqui no seu canal. Confira todos os sábados pelas 16 horas, canal ZTV. Não perca. Estamos de volta para a segunda e última parte do nosso programa O Mundo Cristão, que é transmitido aqui na Zambésia Televisão. E hoje estamos a falar sobre a oração do Pai Nosso, aquela oração que Jesus nos ensinou, que Jesus deixou como uma herança para nós podermos viver segundo esta palavra. E está registrada em Mateus 6, a partir do versículo 9 até ao versículo 13, mas nós acabamos lendo até o 14, que é para termos mais ou menos o contexto total. E voltando, temos aqui o nosso versículo 11, que diz: o pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Nesta oração, nesta passagem, Jesus nos ensina a dependermos do Pai. Significa que tudo o que existe aqui na terra, qualquer coisa que a gente faça aqui na terra, deve ser em dependência ao Pai. Nós não podemos fazer nada de acordo com as nossas próprias ideias. Não podemos fazer nada de acordo com os nossos sentimentos. Tudo o que formos a fazer deve ser para agradar a Deus. Por isso, quando diz o pão nosso de cada dia dá-nos hoje, isto implica que a nossa vida deve ser em total dependência de Deus. Nós dependemos de Deus. Deus é que nos sustenta. Deus é que nos alimenta. Deus é que nos protege. E no versículo 12 vem uma questão muito importante, que é a questão do perdão. E perdoai-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Se nós formos a prestar atenção aqui, a questão do perdão está condicionada. Deus vai nos perdoar na mesma proporção que nós perdoamos aos nossos devedores. Porque muitas vezes as pessoas têm sido hipócritas. Isto é, nós queremos ser perdoados por Deus, mas temos dificuldades de perdoar aos outros. Mas aqui a Bíblia deixa claro que o Senhor vai perdoar as nossas dívidas na mesma proporção em que nós perdoamos aos nossos devedores. Está claro que nós, como pessoas, cometemos erros, nós, como pessoas, falhamos, mas Deus nos concede o perdão. E para nós sermos perdoados, também precisamos perdoar aos nossos devedores. Então, se você tem um irmão com o qual você não conversa, com o qual tem problema, procura perdoar, porque da mesma maneira que você perdoa, Deus também vai te perdoar. Então, tem que estar claro que Deus nos perdoa na proporção da maneira como nós perdoamos aos nossos irmãos. Então, isso está claro. A Bíblia está clara que a nossa vida deve ser uma vida de exemplo. Nós temos que aprender a praticar a palavra de Deus. E também o último versículo, que é o 13, diz: e não nos deixe cair em tentação. Muitas vezes nós somos tentados através da nossa própria concupiscência. Então, para não cairmos em tentação, nós precisamos nos agarrar àquilo que é a palavra de Deus. Nós precisamos nos segurar na palavra de Deus. Nós precisamos viver de acordo com a palavra de Deus. Então, e nos últimos versículos que nós lemos, que é o versículo 14 e 15, aí está claro que se nós não perdoarmos
aos nossos irmãos, não perdoarmos aos nossos próximos, não perdoarmos aos nossos conhecidos, aos nossos familiares, tampouco Deus nos perdoará. É verdade que nós vivemos pela graça, mas para que sejamos perdoados por Deus, precisamos exercitar a questão do perdão. Não, temos que aprender a perdoar para que sejamos perdoados. Este assunto é sério. Esse assunto precisa ser assumido com enorme responsabilidade, porque o perdão é fundamental. Se você quer ser perdoado, perdoa o seu irmão. Não, como nós estamos a ver aqui, a oração do Pai Nosso não é apenas para ser decorada ou ser repetida, é para ser vivida. Porque se nós estivermos dispostos a viver de acordo com aquilo que o Senhor nos revela na oração do Pai Nosso, a nossa vida vai mudar, a nossa vida vai ser diferente e nós estaremos em condições de viver de acordo com as recomendações de Deus. E está claro na palavra do Senhor que conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Essas são as nossas últimas palavras e deixamos para a reflexão do estimado telespectador, que possa fazer as pazes com seus irmãos, fazer as pazes com Deus. E assim o Senhor continua a abençoar a sua família ricamente. Muito obrigado. Estaremos juntos no próximo programa.